There's a winding road ahead of me. I can't figure out where it goes. But if I try, I can make it home. And if I stand by what I know is real, not wander off on some byway, I should be fine. I'll be home to stay. Situations in line with every story that I heard of the burning bliss, and I wait trying to appreciate, and I wait trying to evaluate. Fala, meus queridos do canal Vanderbook, tudo bem com vocês? Gente, chegamos aqui no camping Fazenda Paineiras, em Itu. Gente, é muito bonito aqui. Temos aqui um quintal, olha só o quintal, mostra aí. Aqui, meu... ó. Olha que lindo, ó, o nosso quintalzão ali, ó. Acabamos de chegar, montamos aqui nossa estrutura. Na verdade, agora a montagem da nossa estrutura é muito rápida, hein, amor? É muito rápido, gente. 5 minutinhos, tá tudo montado. No máximo, algum outro acessório que a gente queira colocar adicional. Isso aí. Colocamos nossas cadeiras aqui de frente pro lago. Já colocamos aqui a churrasqueira. Vamos comer agora e desfrutar aqui do camping. É isso aí. Segue a gente que a gente vai mostrar tudo aqui pra vocês. Valeu! Same old tune, as
you heard before, you even knew the language. With every line across your back, back to where the summer never ended. Though it's easy to remember, it's as easy to forget, that it leaves you feeling down. Bob, vai querer a carninha? Sweet in the moment, it's poison for you. It's poison for you. Vai um camarão aí? Bora, né? First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close, promise you won't let go. I'm nothing without. Gente, hoje vai sair um risoto de limão siciliano com camarão. Oh, que é isso, hein? Top, hein, amor? A gente só faz coisa top, cara, em campo. Quem disse que campista come ruim? Oh, o contrário, hein? A gente fica querendo inovar e aí só traz coisa gostosa. Isso aí, galera. Já fizemos aqui o queijinho ralado, que vai acompanhando, né? Um vinhozinho especial dos filhotes. Cadê, irmão? Mostra o vinho ali. Vou mostrar aqui o vinho, ó. Um Malbec especial, 100% Malbec, um vinho argentino. Olha a quantidade de premiações que ele teve, ó. 2019, 20, 21. Sol Fa Sol. Passione Argentina. Valle de Luco, Mendoza. Isso aí, galera. Aqui foi um presente dos filhotes. Adicionando aqui um caldinho de legumes. Incorporando aqui ao risoto. Agora chegou a hora do limão siciliano. Só um pouco para dar aquele saborzinho um pouco mais cítrico. Eu já tirei todos os caroços aqui, então.
E aí a gente finaliza, claro, com um queijinho ralado. Cadê, amor? Pega ali o queijo ralado. Vamos lá. Não vou botar tudo porque o André gosta de um queijo ralado depois em cima. E aqui, camarão, que já estava previamente refogado. Hora do café. Love enough, a bit of time, a bit of love. Now I'm dreaming of peace.
E aí, pessoal? Fala, meus queridos do canal Vanderbook. Estamos aqui para mostrar para vocês um pouco mais de detalhe do Camping Fazenda Paineiras. Isso, aqui é um camping bem grande, né? É, conta com uma área enorme de gramado, uma área verde. E aqui tem de tudo, né? Temos chalés, tem área de barracas, tem área de trailers e motorhomes. E apesar de ter uma área específica para os trailers e motorhomes, né? Com pontos de água e de luz, a gente preferiu ficar nessa, né, região aqui, onde é a área destinada às barracas. Não temos ponto de água, somente de energia. Mas porque, claro, fica aqui em frente ao lago, então é uma vista espetacular. Traz uma paz, uma tranquilidade enorme. A gente tem uma certa autonomia, né, com água, então a gente resolveu também ficar, aproveitar, né, o que o trailer também nos proporciona, mas sem o ponto de água, que é a única coisa que a Cíntia falou que na área de barraca tem. Mas a gente tem o quê? Baterias de banheiros aqui, né, amor? Logo isso, atrás. Fica, ó, bem próximo, aqui eu vou mostrar para vocês uma bateria de banheiros feminina e masculina, lados opostos. E pela feminina, que foi onde eu já estive, é um banheiro, uma bateria de banheiros grandes, né, com locais somente de sanitário, de chuveiro, apoio para banhos de bebês com banheiro. Então, bem legal, muito limpo aqui, muito organizado. É um ponto muito importante, principalmente para nós mulheres, né? Então, aqui muito, muito bem organizado, muito limpo, tá de parabéns. A gente está aqui, como a Cíntia falou, né, na região de barracas. Logo mais ali atrás, depois da lagoa, a gente tem uma região de quadras. De quadras, poliesportiva, né? Vamos jogar aí o drone aí para mostrar para vocês. Também a gente vai dar um passeio por ali. Os chalés que a Cíntia falou estão logo ali, ó, aqui de frente para a lagoa, né? Isso. E temos também área de lazer para criança. Na verdade, para adultos também, porque temos aqui piscinas, né? São piscinas grandes. Vamos mostrar, restaurante. É uma área de parquinho aqui para eles. Enfim, é um camping completo, né? Fica aqui bem próximo a São Paulo, em Itu. Uma horinha da capital. Isso, então vale a pena aqui um escapado de fim de semana, né? Conferir, sair um pouco da rotina e vir para essa tranquilidade, né, que o camping nos proporciona. É isso aí, segue a gente, vamos dar um rolê agora. Valeu! Chalezinho também conta com uma churrasqueirinha particular, hein? Que é isso, esse é um luxo, hein? De frente pro lago, churrasqueirinha, bem bonitinho, hein, amor? Show me this, I'll give you that. Everything we ever wanted.
É isso aí, meus queridões do canal Vanderbook. Estamos nos despedindo de mais um acampamento aqui com o nosso mini trailer, o Corujito. É, hoje foi fácil, hein, Mo? Foi fácil, rapidinho a gente já desmontou e já vai partir para casa, né? É isso aí, gente. Olha, muito agradável aqui o camping, recomendamos. Está aí como um dos tops campings aqui próximo a São Paulo. Confiram aí tudo, todos os pontos que colocamos aí como favoráveis aqui ao camping e vale super a pena. Vale super a pena e vamos voltar com mais gente agora, hein? É, valeu, aí, galera. Acompanha a gente. Um abraço. Tchau. If you show me this again.